Água é R$ 2, geladinha. Gelada. Me traz. Olha a água geladinha. Água é R$ 2, 3,5. Olha a água gelada. Olá. Olha a água geladinha. Assim tá pior. Água geladinha. Não, isso aí eu sei. Não, tô falando sobre queda. Olha a água geladinha. Água geladinha, R$ 2. Olá, grande Roberto. Custa R$ 2, pessoal, a entrada. Obrigado, amigo. Valeu. É R$ 2 o ingresso, é esse aqui, ó. R$ 2. Chegou, depositou aqui na urna. E essa é a visão aí que nós temos logo na entrada do Parque Arruda da Câmara, conhecida como Bica, aqui no centro de João Pessoa. Logo na entrada aqui, pessoal, você tem essa área aqui, que é área de lanchonete, ó. Você fazer um lanche com a criançada. São várias barraquinhas que vendem lanche. E aqui em frente, logo também na entrada do lado direito, fica as aves de rapina. Hoje é sábado, aproximadamente aí 2 horas. Vamos. Alguém pode, por favor, me dizer como é que está o som, como é que está a imagem, para nós começarmos aqui a circular aqui no Parque Arruda da Câmara, conhecida como Bica. Vamos dar uma entrada aqui nessa área das aves de rapina. R$ 2, pessoal, a entrada. Isso não é nada, é só para... é um valor simbólico. Olha aqui, pessoal, essa área aqui, ó, ave de rapina. Lá naquele... na Miela? Tá dormindo ela. E cadê a outra? Isso aí, tem a galera que escuta também. Olha o pé. É porque ele já... Vixe, a câmera é péssima. Vai,
Isso é o quê? Não vai ter um Esse é o famoso carcará. Urubu da cabeça preta. Obrigado, Roberto. Doutora Fátima, boa tarde. Obrigado, Roberto, pelo retorno. A ideia, pessoal, é circularmos aqui no Parque Arruda Câmara, na Bica. Vamos dar uma volta até chegarmos lá no açude. Boa tarde, doutora Fátima. Esse parque, pessoal, fica no centro de João Pessoa. Quem está lá na lagoa, Parque Solano Lucena, dá até para vir a pé aqui para dar uma boa caminhada, mas se consegue. Um silêncio, pessoal, você fica aqui, parece que você nem está no meio da cidade. Uma tranquilidade. Ela vira a cabeça, aqui a metade aqui volta e vira a cabeça até a metade. Então ela consegue olhar para a gente com a cabeça voltada para trás, mas ela não consegue girar 360 graus, senão ela morreria, certo? Aqui a gente tem duas espécies, coruja orelhuda, que ela tem esse nome por causa dessas duas penas que ela tem em cima da cabeça, que é a parte antigamente para fazer a parte da orelha. Mas eles não têm orelha externa, né? Só tem o ouvido externo. E a coruja murucututu, que é uma coruja grande, certo? É uma das maiores corujas que tem. É aquela que está lá em cima. Aqui no recinto tem uma dela. E tem essa que é a coruja orelhuda, que tem um lugar aí. É, e isso você tinha que deixar o público também, deixar claro. Ali está tendo um treinamento ali, o pessoal. Boa tarde, Aguinaldo Dantas, meu amigo, meu xará. Boa tarde, meu amigo. Bem-vindo aí à nossa live. Aí aqui na entrada, pessoal, ainda estamos na entrada. Tá, tem ali o elefante, dois elefantes que a gurizada utiliza para tirar foto. Aqui a parte da administração. Flávio Saraiva, meu amigo, boa tarde. Bem-vindo aí. É verdade, sábado 2h10 da tarde, sossegado. Hoje não está tumultuado, é um sábado normal. Geralmente sábado feriadão, algum feriado da vida, aí sim fica lotado aqui, quase que você não consegue visualizar nada, tá? Mas hoje aqui está sossegado, bom para caminhar. A Tati, doutora Fátima, tá ali, ó. Sossegado, o Arthurzinho tá lá nos bancários, na casa da avó. Tati tá só aí curtindo, porque ela já veio aqui várias vezes. Então ela disse, eu vou ficar sentadinha ali enquanto você caminha. Beleza. Aqui tem um local, é para o pessoal tirar foto, igual a turma tá fazendo ali agora, ó. Tem aqui esse gorila. Olha ali. A criançada adora tirar foto. Muito tranquilo, pessoal. Não se imagina que está no centro da cidade.
Tem essa área aqui, ó. É, numa organização que fizeram aqui. Antigamente era só tela, você, o animal também visualizava você. Hoje não, hoje você, ele não sabe que você está vendo. Isso para evitar estresse. Tá ali, ó. Eu acho que é uma leoa. Essa imagem embaçada, Flávia, que nós estamos vendo através de um vidro, tá? Um vidro fumê, espelhado, que só nós vemos o animal, mas ele não nos vê, para evitar o estresse aí do animal. É, doutora Fátima, eles deram uma repaginada aqui nesse parque, tá? E ainda está em reforma, tem uma ala ali que está interditada para reforma, a parte da antiga bica, né? A antiga fonte que abastecia a cidade de João Pessoa. É, geralmente esse horário, pessoal, os animais estão na sombra, escondidos, por conta do sol, né? Mas tem muita coisa para vermos aqui. Vamos circularmos. Na verdade, a fonte já está em reforma já faz alguns anos. Para quem não sabe, essa fonte era a que abastecia a cidade de João Pessoa. É, Flávio, já estamos na semana do Natal, né? Próxima segunda-feira aí é a semana do Natal. E aqui, pessoal, a antiga fonte que abastecia a cidade de João Pessoa. Tem uma parte ali que está interditada, ali na frente. Tem algumas tapumes ali. E aqui, olha, vamos entrarmos lá, viu? Para quem tem pavor aí de cobra, daqui a pouco estaremos lá. Estamos próximos aqui já. Ó, tá vendo lá um macaquinho ali, ó? Essa bica é bastante antiga, só. Olha aqui.
Esses são os famosos macacos prego. É, doutora Fato, mas aqui as cobras estão confinadas, elas não, não oferecem nenhum risco. Não tem nem como botar a mão, porque ela é vidro, né? Então não tem como... É, Flávio, eu estava procurando aqui, essa data mesmo aí, 1888. Era uma propriedade particular, que foi desapropriada aí pela prefeitura na época. E transformaram isso, porque na verdade tinha uma fonte aqui que abastecia a fábrica, que abastecia as fábricas da época e a cidade de João Pessoa mesmo, que era bem pequena na época. Então era daqui que saía a água, que abastecia aí a cidade aqui de João Pessoa. É uma área, pessoal, grande. Lá na frente, vamos chegarmos lá, lá na frente tem uma área que o pessoal faz piquenique, tem um açude que o pessoal pedala, tem uns pedalinhos lá para alugar. Olá. Olá, boa tarde. Boa tarde. Água aqui é o que não falta. Não, não tem mais, Flávio. Retiraram, não sei qual o motivo, mas não tem mais. E ali está a grande serpente. Ó. R$2,00, pessoal, é um valor simbólico, tá? R$2,00 é um valor simbólico. Não, não, juntando não dá para... Vou entrar pelo outro lado, que o pessoal tá fazendo um treinamento aí, mas já estão saindo já. Não, não se consegue manter isso aqui com R$2,00. Esse aqui é o serpentário. É vidro, pessoal, então você não consegue estressar o animal, nem ele vai oferecer nenhum perigo aí a você. Isso aqui que você está vendo é uma serpente. É a sucuri. É um rolo do caramba. Isso aí é viva, pessoal. Ela está viva. É, caiu, pessoal, mas estamos de volta. É que ali dentro, por motivo, a conexão falhou. Alguém comenta aí se a imagem está de volta? Se... Obrigado, Flávio. Então ali dentro, pessoal, eu percebi que não dá para fazer nenhum trabalho, que a conexão cai, tá? Vamos dar uma volta aqui.
for adquirido de forma ilegal, 9 a cada 10 animais desses acabam morrendo nessas costas. Então o traficante vai lá, pega 10 animais e só um, chegando em São Paulo, com um dos 9 que ele pegou e vai para o outro. E ele faz um transporte inadequado. Amarra no papel, isolante, bota dentro de bota, bota dentro de carro, bota no caçamba de caminhão, para esconder o vídeo para fazer o transporte. E aí 9 animais morrem e cada um que sobrevive no tráfico. Tem essa estrada aqui, pessoal, que tem um tratorzinho que transporta o pessoal até lá o açude. Ele é uma boa tirada, tá? Mas tem um caminho ali por dentro, que é o que nós iremos fazer. É uma mata, pessoal, no centro da cidade. Essa área aqui, o sol vai atrapalhar um pouco, mas é a área das aves. Olha lá o tratorzinho que eu falei para vocês, ó, que transporta o pessoal. Com certeza lá na frente iremos encontrá-los novamente, o tratorzinho. Como eu falei, esse aqui é o recinto das aves. Morreu. Cadê aquele macaco? Aí aqui tem essa área para criançada, com escorrego, balanço. Estamos ao vivo, pessoal, aqui na bica de João Pessoa, tentando mostrar para vocês aí a movimentação aqui na bica. Olha só que interessante aqui, ó. A Roseline realmente anda sumida, tá? Não sei se é atarefada com o trabalho, mas ela realmente tá aparecendo aí de vez em quando. É a luta do dia a dia, né, pessoal? O sol tá atrapalhando um pouco. Aí os animais se escondem. Quatro.
Esse é o Quati, ó. Sim, Flávio, sim. Conheço, sim. Esse é o macaco prego. Vamos, pessoal, até lá a área onde o pessoal faz lazer, faz piquenique. Sim, Flávio, ok. Vamos organizar para dar uma passadinha lá, sim. Danonas Prime, casa de festas e show. É, Flávio. É uma livezinha rápida, pessoal, que nós estamos fazendo, promovendo aqui para vocês.
Aí tem essa caminhadazinha que você dá aqui no meio da floresta, ó. Tem um riozinho aqui paralelo, cortando aqui toda a caminhada, ó. Isso, pessoal, um sossego do caramba aqui. No meio da cidade, você não escuta barulho de carro, nada, sossegado. Só o pessoal aqui mesmo, conversando. Sim, Flávio, irei sim, pode ter certeza que eu vou acertar contigo aí, pra gente aparecer lá e fazer aquele trabalho aí que a gente costuma fazer, de divulgar as coisas boas aqui de João Pessoa, da Paraíba, né, na verdade. Olha essa mata aqui, pessoal. Isso no centro da cidade de João Pessoa. Tem esse riozinho aqui, pessoal. Olha que delícia, olha que coisa. Água limpíssima correndo aqui por toda a extensão do parque. Só escuta aí o cantar dos pássaros e o barulho do tratorzinho que é aqui interno. É, doutora Fátima, pessoal, tem muita gente que vem aqui e passa o dia aqui curtindo esse cheiro do mato, o cheiro dos animais. Aí ali na frente começa a ficar mais agitado, tá? Que tem o pessoal aí do piquenique, vem fazer piquenique, comemorar aniversário. Essa é a bica, pessoal. No meio do caminho tem o pessoal que vende picolé, vende sorvete, pastéis. Escutando aqui o canto da cigarra. Tomara que não caia a conexão, pessoal, que estamos nos afastando aí do centro do parque. Mas por enquanto está tudo normal.
tem uma área aqui, pessoal, que está em obra, que é a divisa do parque com o bairro, né? Ali na frente você pode ver que tem uns prédios, ó. E nas chuvas do inverno acabou caindo o muro. E a prefeitura está recuperando aí. Não. Aí aqui, pessoal, tem restaurante. Tá escorrendo uma água aqui que não tá muito cheirosa não, é algum esgoto. O pessoal da prefeitura tá ali procurando. Aí aqui, pessoal, essa é a área onde o pessoal vem geralmente fazer piquenique, passar aqui uma tarde, forra aí um tecido, um pano aí no chão e ficam aí curtindo aí uma tarde aqui nesse parque. Aí tem um restaurante ali, ó. Algumas lanchonetes. E aqui é essa visão aqui, ó. Ali está Adriel, com os amigos ali, as amigas da escola, né? Estão curtindo ali uma tarde aqui de piquenique. E eu aproveitei para fazer essa live enquanto eles estão ali curtindo, se divertindo. Ali tem uma turma ali, ó, se balançando ali, tem uns brinquedos, tem os pôneis para o pessoal dar uma caminhada aí com ele. O sol vai atrapalhar um pouco agora, mas tá ali uma turma ali, ó. Doutora Amanda Fernandes, um abraço aí para você. Luzineide, um abraço. Tá aqui, ó, aí vem a criançada aqui. Tem um pula-pula. Veja aí que tem o pessoal aí fazendo aí piquenique, ó. E aí? Pega fora, pega
E aqui, pessoal, essa água aqui é a água que vem lá daquela fonte lá no início do parque. Chega até aqui, ó, e fica represada. E é o que o pessoal utiliza aí para... Tem o pessoal que aluga aí esses pedalinhos aí, ó, para o pessoal. Curtir aqui esse paraíso, ó. Vamos procurar ver aí quanto que é, qual o valor. E aí, meu amigo, qual o valor aí da... 15 reais. 15 reais é o quê? Quantos minutos? São 10. 10 minutos. Eu já fiz, pessoal, esse... Vamos dizer assim, esse passeio, né? Eu já fiz esse passeio, é muito legal. O cara tá ali, ó. Eles têm todo o cuidado com a segurança do pessoal, tem colete, tem todo o material aí de prevenção aí de acidente, pessoal, material de segurança. Ali na frente, pessoal, ficava o elefante que tinha aqui, mas foi levado para um outro local. Estamos contra o sol. Negócio muito limpo, bem organizado, tem ali as lixeiras. Estou contra o sol, pessoal, a imagem está feia aí, mas deixa daqui a pouquinho, eu já saio. Só para mostrar ali em cima. É uma área grande. Ali, ó, tá o pessoal ali, curtindo ali. É. Estão ao vivo aí, ao vivo, tá? Desbravando cidade ao canal. Vocês são de onde? Castelo Branco. Castelo Branco? Do Timbal. Como é o nome do canal? Desbravando cidade, estão ao vivo. Beleza, acessa aí. E aí? É como, moço? Desbravando cidades. Pessoal aí fazendo aí um piquenique aí, pessoal. Aí tem aqui, ó. Estou admirado com a conexão, pessoal, que não caiu. Só caiu lá dentro da casa da Wilson. Lá nas cobras. Estamos ao vivo aqui no Parque Arruda da Câmara, conhecido aí como Bica.
um local, pessoal, que eu recomendo você vir com sua família, curtir aí, passar uma tarde. Quem sabe um dia. Curtindo essa tranquilidade. Esse é o tratorzinho, ó, que transporta aí a criançada lá do início da bica. Aqui. É o pessoal da Cajepa que está cuidando aqui do... A questão do esgoto, realmente tá terrível ali. Preciso da copinha que eu vou comprar. E aí? É só aí lanchando. Tu manda aí o sorvete. Praticamente, pessoal, já percorremos toda a extensão aqui da bica, que fica no centro aqui da cidade de João Pessoa. É um parque público. É dirigido pela prefeitura, a entrada custa R$ 2. Funciona das 8 da manhã até as 17 horas. R$ 2, pessoal, é um valor simbólico. Vamos dizer assim que é uma ajuda de custo para manter aqui com comida para os animais, o pessoal que cuida, os veterinários. Então, com certeza, esse valor arrecadado aí diariamente não supre a necessidade do parque. Eu imagino que a prefeitura deva entrar com alguma coisa aí. Para manter isso aqui. É isso aí, Agnaldo. Quando tiver por aqui, avisa. Meu número é 98808-3078. Também é o WhatsApp, tá? Entra aí em contato. A gente organiza aí, faz um passeio aí legal aqui, ou na orla, ou nos pontos turísticos, ou juntando as duas coisas. Esse caminho que eu estou fazendo aqui, pessoal, é um caminho retornando lá para o início do parque. Só que eu fiz, quando eu fui lá para o açude, eu fui por dentro da mata, pela uma trilhazinha que tem ali cortando um riozinho que passa. E agora eu estou voltando por essa estradinha aqui, que é por onde o tratorzinho que transporta a criançada faz a circulação. Está chegando agora, estamos ao vivo aqui no Parque Zoo Botânico Arruda Câmara, no centro de João Pessoa.
conhecida como Bica. Prometi à mulher que está ali me esperando que faria uma live rápida. Só que a extensão do parque é um pouco grande e já estamos aí bem próximo aí de 35 minutos. Chegando lá no início, iremos encerrar. Porque ainda tenho que ir lá em Mangabeira. Pegar uma encomenda lá na livraria. Quem tinha curiosidade aí de saber a situação da Bica, como estava aqui esse parque zoobotânico. É isso aí. As imagens não mentem. Dá para você tirar as suas conclusões. Eu considero um local ideal para passar uma tarde. Quem gosta da natureza, tranquilidade, esse cheiro do mato, o cantar dos passarinhos. É ideal aqui realmente você curtir aqui uma tarde. Olá, tudo bom? A segurança aqui, pessoal, é reforçada. Nunca ouvi falar de nenhum incidente aqui dentro. Tudo normal, dentro da mais pura normalidade. Estou ofegante, sedentário, sem há muito tempo sem fazer um exercício, uma caminhada, só trabalhando. Olha aqui essa. Olha isso aqui. Olá. Boa. Percebam aí a família caminhando com toda a tranquilidade. Um abraço aí para Roselaine, Aguinaldo Dantas, Mestre João Ribeiro, Doutora Fátima, Taviano, todos vocês que estão nos acompanhando. Hoje eu vou lançar um vídeo, pessoal, lá da feira de troca lá de Santa Rita, lá no Tênis Clube. Estive lá hoje cedo, 6 horas da manhã, filmando lá a feira do passarinho e a feira de troca, que hoje funciona ali no antigo Tênis Clube. Era ali atrás, por trás do mercado, mercado público de Santa Rita. Depois foi ali para trás da igreja, a antiga distribuidora de inhame, ali atrás da igreja católica, né, no centro da cidade. E há 17 anos foi transferido pelo saudoso Marcos Odilon Ribeiro Coutinho, o prefeito da época, levou ali para o Tênis Clube. Que era um local de festa, né, de eventos. Não sou tão velho, mas eu lembro ali de dar uma olhada ali quando veio ali Reginaldo Ross. Na época do auge da Grete. Então o vídeo está imperdível. Já comecei a edição, mas eu acredito que só vai ter tempo de sair amanhã. Por volta de 9 horas da manhã. Pessoal aí que tem saudade aí de Santa Rita, pessoal que mora longe, como o mestre João Ribeiro, a doutora Fátima, que frequentou ali a cidade de Santa Rita alguns anos atrás. Mas tá a saudade ali do Tênis Clube. Feira da troca, feira de troca, feira da muamba.
Ah, deixa eu tentar pegar ali aquela duas árvores. Ah, ali, ó. Ó. Ah, Agnaldo, é verdade, rapaz. Você já fez ali trabalho de segurança ali no tênis clube? Era duas casas de evento que tinha em Santa Rita, né? Era o tênis clube e o Santa Cruz. Todos os dois, hoje em dia, já não oferece mais nenhum, uma possibilidade de evento, né? O tênis clube foi transformado em uma feira, em um local para o pessoal da Feira da Sulanca. A ideia do prefeito na época era tirar o pessoal ali ao redor do mercado público, para deixar livre aquela área ali externa, e levou o pessoal lá para o antigo tênis clube, mas acabou não dando certo. O pessoal acabou voltando lá para as redondezas ali do mercado, hoje é onde funciona, e lá o pessoal levou a feira de troca, que era ali atrás do mercado público. Olá, Márcio, boa tarde. Eu confesso a você que nunca tinha ido naquela feira de troca. Aí veio a curiosidade, ó, vou fazer um vídeo lá na feira de troca, lá no tênis clube, para mostrar aí para o pessoal, o João Ribeiro, a doutora Fátima, Agnaldo Dantas. E agora, para minha surpresa, Agnaldo disse que conhece lá o local, já foi até segurança. É isso aí, Márcio. É verdade, banda feras, os satânicos, várias bandas da época tocavam ali naquela casa aí de show, tênis clube. Acho que o sol tá atrapalhando aqui, ó. Quantidade de peixe que tem aqui, ó. E ali o macaco prego, ó. Acho que tá contra o sol, tá atrapalhando, né, pessoal? Então é isso, pessoal. É um local tranquilo, recomendo demais você vir aqui passar. É R$2, pessoal. Não custa. É R$2, você não compra nem um picolé hoje. Aí tem da direita aqui a passar uma tarde aqui nessa tranquilidade. Você escolhe um local aí, senta. Traz aí o seu hambúrguer, o seu refrigerante, o seu suco. E curte aqui uma tarde sossegada. A fonte, rapaz, a fonte não podemos mostrar porque a fonte está ali, ó. A fonte é aquela, a primeira fonte aqui, que é que abastecia aí, abastecia aqui, ó. É aquela lá, ó. Mas ali está interditado, a gente não consegue chegar lá perto. Tem história aquela fonte, viu, pessoal? Tem história. Conta a história que um casal de índio, o índio Tambiá, que era da tribo Tambiá, apaixonou-se por uma jovem de uma outra tribo inimiga. Como não podiam se relacionar, os dois, no local onde é a fonte aí, tiraram a vida, os dois. É igual a história Romeu e Julieta. É uma historinha, pessoal, isso aí. E gerou aí, com o choro da jovem,
começou a jorrar água depois da morte dos dois e virou ali aquela fonte ali, onde conta a lenda que é por conta desse evento, né? Desse advento. Então aí, pessoal, já estamos aqui há 42 minutos. Agradeço aí a participação de vocês. Sem vocês isso aqui não poderia estar acontecendo. Agradeço aí a participação de vocês. Um grande abraço aí para vocês. Muito feliz em ter a participação de vocês. Isso aqui é feito para vocês. Muito obrigado por tudo. Um grande abraço e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!